Ei, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje eu vou fazer uma arroz à grega pra gente poder ir já animando pro Natal, né, gente? No Natal sempre a gente faz um arroz à grega. Então, eu quero mostrar pra vocês o jeito que eu faço o meu, tá? Aqui, gente, tá meus ingredientes. Primeiramente, é o arroz, né? Aqui já tem o arroz cozido, bem temperado, com bastante tempero, tá? É, aqui tem um peito de frango, calabresa. Se você não quiser colocar peito de frango, gente, não tem problema, tá? Tem gente que não gosta de colocar, não tem problema não. Aí um pouquinho de calabresa ralada e um pouquinho de peito de frango. Esse peito de frango já tá cozido, eu vou só refogar ele, tá? E uma colher de banha de porco, que fica muito gostoso, gente, muito saboroso. É, milho verde, ervilha, azeitona, pimentão verde, pimentão vermelho, cenoura, cebola de cabeça, cebola de cheiro e um pouquinho de mussarela, que fica muito gostoso, né? Então, gente, eu vou colocar aqui primeiramente a colher de manteiga, gordura de porco, gente. Se você não tiver gordura de porco, gente, não tem problema. Eu coloco mesmo só para dar mesmo um saborzinho mais gostoso, né? Um pouquinho de cebola. Aqui, gente, eu não vou colocar alho porque o meu frango já tá cozido com bastante alho, tá? Se você quiser desfiar o frango, pode estar desfiando. O meu eu cortei ele em cubinho, tá? Gente, pode colocar bacon também, tá? Bacon fica muito gostoso com bacon. Só que no meu eu não vou colocar bacon. Eu coloquei um pouquinho de calabresa só pra dar um gostinho. Agora eu vou deixar dar uma refogada, gente, daqui a pouco eu volto. Gente, já tá bem refogadinho, tá? Agora eu já vou colocar o arroz. Ó, meu arroz tá bem soltinho, gente, ó. E bem temperadinho. Olha que delícia que vai ficar, gente, bem colorido, né? Uma receita muito rápida que a gente às vezes passa despercebido, né? A gente não faz que a gente esquece, mas ó, é bem rapidinho. E outra coisa, vocês podem estar fazendo aí com a carne que sobra da janta, por exemplo, sobra do almoço, vocês podem estar aproveitando a carne fazendo esse arroz aqui, fica muito bom, muito gostoso. A gente tá prontinho nosso arroz. Agora é só degustar, né? Aí, gente, meu arroz à grega ficou pronto, tá? Aí, é a intenção de vocês aí. Vocês colocam, gente, o que vocês gostar, tá? O que vocês achar que vai ficar mais bonito, que vai achar que vai ficar mais gostoso, que vocês vão colocar nesse arroz à grega. Então, eu vou estar experimentando o meu, que eu tenho certeza que ficou muito gostoso. Gente, esse arroz é muito bom pra festa de fim de ano, né? Tem aquele tanto de sobra de carne, nem né? Você assa frango. Aí você
às vezes não quer jogar fora, né? Você vai lá, desfia, coloca no meio desse arroz, fica muito bom. É tudo bom, gente. Muito gostoso. Muito bom. Então, gente, essa foi minha receitinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, se inscreva e dê muito joinha lá no meu canal, tá bom? Então, um grande beijo, tchau, fique todo mundo com Deus.